Como eu começo? Ok. Aqui é Lara Croft, uma arqueóloga sobrevivente do Endurance, um navio naufragado em uma ilha no Mar do Diabo, a leste do Japão. Este lugar é incrível. Eu vi navios naufragados aqui que datam de séculos atrás. Não somos os primeiros e sei que não estamos sozinhos. Alguma coisa não está certa neste lugar. Se eu não conseguir sair desta ilha, talvez alguém encontre isto algum dia. A questão dos pesadelos é que, mais cedo ou mais tarde, você acorda. Mas não dá para acordar deste lugar. O que significa que estou realmente aqui, fazendo essas coisas? Não. Não pense sobre isso, Lara. Não agora. Não vai ajudar. Eu não sei o que aconteceu com o resto da tripulação. Espero que estejam bem. Eles têm que estar. Têm que estar. Não sei o que raios está acontecendo aqui, mas tudo o que interessa é que Roth encontre um jeito de nos levar para casa. Agradeço a Deus pelo treinamento que Roth me deu. Todas aquelas trilhas, todas as escaladas, é como se ele estivesse me preparando para algo todo esse tempo. Está claro que há pessoas vivendo aqui, e são organizadas. Elas estão matando e recrutando, mas por quê? É algum tipo de culto. Mas culto a quê? O que elas querem? Pelo que estão procurando? Deve ser desidratação ou estado de choque. Aquela tempestade sobrenatural realmente aconteceu? Não consigo tirar isto da minha cabeça. Uma tempestade que surgiu do nada, com o céu limpo, e derrubou um avião? Não é racional. Você sabe que não é racional, Lara. Deve haver alguma explicação que eu apenas não sei ainda qual é. Quando eu achava que as coisas não poderiam piorar, o que eram aquelas coisas no monastério? Elas estavam vestidas como a guarda do trovão, e os sons que faziam quase inumanos. Droga, escute você mesma, Lara. Você soa como seu pai. É como se eles fossem os remanescentes de alguma civilização perdida. Ok, agora eu realmente pareço com meu pai. Tudo que sei é que eles mataram aqueles homens. E tenho a sensação de que eles não hesitariam em me matar também. Mas não posso pensar nisso agora. Sam está com problemas e tenho que trazê-la de volta. Ela está contando comigo. Loucura. É o que este lugar é. Matias acha que o espírito de Emiko está nos mantendo aqui. Isso não é possível. Não é possível. Mas ele está tão além da loucura que talvez tenha voltado para algum tipo de sanidade. O helicóptero não é o meio de sairmos daqui. Você sabe disso, Lara. Bem no fundo. Tenho que avisar os outros. Se entrarmos nele, estaremos mortos. Lágrimas não vão me trazer de volta, garota. Isso é o que Roth teria dito. Apenas não posso acreditar que ele se foi. Não haverá mais história sobre meus pais, nem mais escaladas em montanhas. Deus! Queria que eles tivessem me matado no lugar dele. Mas eles não o fizeram. Estou aqui, viva e certa de que nenhum barco ou avião vai nos tirar desta ilha. Ao menos, não ainda. Eu sei que a resposta tem algo a ver com Emiko e aquele monastério. Tenho que fazer algo. Tenho que parar isso. Tenho que proteger a Sam. Eu fiz uma promessa e não irei perdê-la também.
Se vou chegar à câmara ritualística naquele monastério, precisamos consertar aquele barco. Eu não sei como vou convencer os outros a levá-lo para dentro da ilha, ao invés de para fora dela. Mas tenho que dar um jeito. Reis não será fácil. Ela quer voltar para a filha dela. E ela está sofrendo por Roth. Todos nós estamos. Eu ainda não sei exatamente por que Matias queria Sam, mas não importa. Ela está conosco agora. Ela está a salvo. A prece que encontrei naquele general falava sobre uma alma em um corpo em decomposição, como sendo a causa das tempestades. Eu sei que ele deve estar falando sobre a última rainha do sol, mas não entendi o que Emiko tem a ver com isso. Ela foi a primeira rainha. De algum modo, Matias acha que Sam está conectada. E isso não é bom. Maldito Whitman, você faria qualquer coisa por uma história. Eu sei que a resposta está dentro da câmara ritualística, mas chegar até ela não será fácil. A guarda do trovão é devotada em guardá-la. Eu sei que tenho que fazer isso, mas estou com medo do que vou encontrar lá. Eu costumava ter tanta certeza da verdade. Mas depois do que vi, do que fiz, não sei mais no que acreditar. Esta ilha tirou tudo de mim. Vou me certificar de receber o mesmo em troca. Todos os seus segredos. Ela me deve. Eu tenho que encontrar respostas. Eu preciso entender.